Era Felipe Adalto falando, eu tô falando aqui do Ilha do Verde, um condomínio incrível. Você já pensou em fazer um piquenique sem precisar ir ao parque? Isso mesmo, o condomínio com a maior área verde aqui da Zona Leste de São Paulo, equivalente a 2 campos de futebol. Olha que legal, a área de lazer aqui, ó. Para quem gosta aí de esportes radicais, para quem tem um filho que gosta de esportes radicais, o condomínio que tem aqui é incluso, olha que legal, uma pista de skate. Quer ter mais informações? Chama aí no inbox que eu vou te passar tudinho.